Será que a bateria tá acabando? Não pode, só tem que acabar. Tá logo? Mais um clássico aí, ó. Vamos continuar aí de mais um clássico. Esse é super clássico também. Só deixa funcionar aqui, segurar essa folha, velho. Vamos num clássico dos anos 90. Bora! Tomorrow, to fire him, to fire him,